você prepara o seu sal com ervas, né? E eu gostaria que você me contasse o porquê de você usar esse sal com ervas. Então, a gente chama de sal verde. Eu acabei fazendo esse sal verde porque há algum tempo atrás eu percebia que cada vez que eu comia uma comida um pouco mais salgada, eu inchava. E eu não tenho nenhum problema de saúde, renal, nada assim, que cause um inchaço, nem problema de pressão, eu não tenho. Mas isso acontecia comigo. Então eu fui tentando diminuir sal. E acabei descobrindo uma forma saborosa de me alimentar e diminuindo o sal, e que é esse sal verde. Comecei a fazer utilizando o sal rosa, que é o que a gente vai utilizar agora. O sal rosa, ele tem muitos minerais e ele tem menos sódio do que os outros sais. Então ele sozinho você já encha menos, né? Ele já retém menos água no corpo, porque se tem menos sódio, retém menos água no corpo. Mas a gente acabou lendo muito, recebendo até mensagens de pessoas que assistem o canal do Chico, descobrindo que ele também tem muita sujeira, tem outro nome que as pessoas falaram, né? Impureza. Muita impureza, muito resíduo, né? Só que a gente deu uma busca, tentou procurar e não conseguiu, assim, de imediato, achar o sal grosso de Mossoró aqui em São José. Porque esse sal grosso de Mossoró, que a gente até vai conseguir pela internet, ele também não é iodado, que é uma coisa interessante. O que a gente quer? A gente quer o sal grosso, que é esse de Mossoró, que é o sal mais limpo e também é rico em minerais e que não é iodado. Então, daqui para frente, não nessa receita, numa próxima receita nossa aqui de casa, a gente já vai fazer com o sal de Mossoró sem iodo. Hoje a gente não encontrou. Então nós vamos fazer com o sal rosa do Himalaia, também sem iodo, que é o sal importado, mas a gente quer fazer com o sal de Mossoró. Então, eu gostaria que você falasse por que que ele é um bom substituto para o sal, que você falou que ele é saboroso também. O sal com Esse ervas? sal com ervas, é. Então, como a gente coloca muita erva, a gente consome mais erva, mais sabor do que sal. E você não percebe. Quando você coloca no alimento, você coloca, mesmo que você coloque a mesma quantidade que você ia colocar de sal, você está colocando mais erva do que sal. E quando você come, você sente mais sabor. E você pensa, nossa, mas está bem salgadinho, saboroso, e na verdade ele está mais saboroso do que salgado. Porque o sal não é sabor. Sal é sal, ele salga, mas ele não dá sabor. Ele não é tempero. Não é o sal que dá tempero. Tempero é alecrim, é manjerona, é sálvia, alho, cebola. Isso é tempero, isso é que dá sabor. O sal salga, é diferente de tempero. E a quantidade que você costuma usar, assim, você recomenda alguma coisa para as pessoas ou é a gosto? Do sal, então tem uma quantidade que eu controlo pra mim, que é assim, uma colher, vou pegar a colherinha, tá? Pra mostrar. Pra quem tiver se controlando no começo, ah, eu tô com problema de pressão alta, eu tô com problema de saúde, eu preciso controlar o sal que eu posso consumir por dia. Faz assim, faz sua comida sem sal, não põe sal em nada. E aí pega uma colher dessa, que é uma colher de cafezinho, cheia. É uma colher de café, isso aí, né? É, de cafezinho. Aí você enche ela, enche mesmo, de sal, desse sal verde, que é o sal que a gente vai fazer agora. E põe numa xicrinha. E aí você sabe que essa é a quantidade de sal que você pode comer durante o seu dia. Faz sua comida sem sal nenhum e deixa esse sal separadinho. Quando você for almoçar, jantar ou comer algum lanchinho assim que durante o dia que é sem nada de tempero, você coloca um pouquinho desse sal. Então, quando acabou o dia, você sabe que você não extrapolou no sal. E aí você vai se educando, educando seu paladar. Só que tem que lembrar, tudo que você consome que é embutido, por exemplo, salsicha, salame,
Linguiça. Linguiça, tudo isso contém sal e é um sal muito forte. Então, essas coisas, se você quer controlar o sal, quer diminuir o sal por saúde, questões de saúde, ou porque você percebe que está inchando por alguma. Ah, estou comendo e estou inchando. Se você quer controlar, então não coma essas coisas. Outra coisa, manteiga. Manteiga é legal, mas a manteiga tem sal. Algumas, né? Então você pode ter a opção de comer manteiga sem sal, se você está se cuidando. Pois é, tem outra coisa, bolacha tem sal também. É. Até bolacha doce tem sal. É, até exatamente. Todo doce tem sal, né? Então tem que tomar cuidado se você vai controlar. Mas se você já começa a usar esse sal, no lugar do sal normal que você usa no dia a dia, você já vai perceber a diferença. Você já começa a desinchar, já começa a fazer bastante xixi. O corpo já começa a colocar o excesso de líquido para fora. Então, essa é uma coisa que eu queria comentar. Eu estou consumindo esse sal também e eu reparei que eu tenho ido ao banheiro muito mais. Ele estimula a gente ir ao banheiro fazer xixi. Ah, então. E a gente, uma vez, o Chico fez um filme, um vídeo de uma receita lá na roça. E a gente usou o sal rosa. Com o verdinho, né? O nosso sal verde de ervas. E comentamos só, né? Por cima. E uma pessoa, um rapaz, lhe assistiu e começou a fazer para a esposa. E começaram a usar, e a esposa com pressão alta. E ele ligou para contar para a gente que a esposa super melhorou, que abaixou a pressão dela, que ela estava super bem. Nós ficamos muito felizes. E a intenção é essa, a intenção de passar essa ideia de vocês pegarem o sal que vocês usam, de preferência um sal de qualidade e fazerem o sal com ervas para que vocês melhorem a saúde de vocês. É essa a ideia, ter uma saúde melhor. Legal. Porque colocou erva no sal, vai diminuir com certeza a ingestão de sal, a quantidade de sal que vocês estão comendo. Com certeza. Então vamos falar do processo então, o sal e as ervas secas, é importante que as pessoas se lembrem que tem que fazer com erva seca. Tudo seco, gente. Porque isso é um produto que esse sal verde vai ficar fora da geladeira, né? Vai ficar fora da geladeira e dura muito tempo. A minha última receita, que agora eu tô fazendo de novo, ela eu fiz há uns 9 meses atrás. Dura muito tempo. E é sal, né gente, isso aí... Você usa de pouquinho, então eu fiz o meu e dei de presente pro meu irmão, pra prima, pra um monte de gente, pra incentivar o pessoal a se alimentar melhor. Legal. E então, aí eu queria ressaltar que os ingredientes podem ser variáveis, né? No nosso caso, vai estar passando aqui embaixo agora, vai estar passando na legenda todos os ingredientes que entram nesse sal. Eu vou colocar na descrição do vídeo também. Mas assim, só de cabeça, você pode falar que tem que ter o quê? Uns 10 ervas diferentes aqui, né? É. E você pode usar outras que você encontre na sua cidade. Não precisa ser necessariamente essa. Não. Às vezes você não gosta de uma, mas gosta de outra. Não importa. O importante é dar sabor pro sal que você vai usar. Com uma erva seca. Com uma erva seca. Okay. E aqui a gente comprou... Mas se você tiver facilidade de secar as ervas aí onde você mora, pode usar tudo também, bem, né? Pode usar também. Se você tiver coisas diferentes, tem uma coisa que eu não uso, porque pode ter criança, vem criança comer e tudo, mas se você quiser, use, que deve ficar muito bom também, é pimenta. Qual pimenta? Pimenta, aquela pretinha. Do reino. Pimenta do reino. Deve ficar legal, e pimenta é uma coisa saudável, é termogênico, eu acho legal usar também. Mas eu não uso, porque vem meu neto às vezes em almoço e tudo, não acho legal para criança. Ok. Então você primeiro coloca todas as ervas e bate e coloca no recipiente. Ah, peraí, você coloca pouquinho, né? Você não enche o liquidificador. É, aos poucos eu vou pondo. Eu tenho que olhar se o quanto que vai bater. Não bate, né? Não bate. É. É, então, isso é importante. Posso ligar? Pode. Tá ajudando?
liquidificador meio deitado, né? É. O que acontece se não bater? Ele não consegue bater por eu igual? Eu acho que é mais difícil. Quando ele tá viradinho, a hélice fica mais solta. Ah. Aí ela vira mais fácil e bate rapidinho. E quando ele tá em pé, a erva prende a hélice, ela não consegue girar. Pelo menos no meu, né? É. O meu é simplesinho. Então, agora batidas as ervas, você vai adicionar o sal, é isso? É, vou começar a misturar o salzinho. E aí você vai bater outra vez no liquidificador? Vou, e aí vou peneirar. Você tava falando que você peneira porque você não gosta de mastigar os pedacinhos. Eu gosto dele bem fininho, mas tem gente que gosta de colocar na comida e sentir os temperinhos. Os pedaços do tempero, é, né? Os pedacinhos. Que você vê, ele não tá grossão, ele tá grossinho. Ó, dá pra perceber? Dá. Mas eu gosto bem fininho, assim. Mas é, normalmente já estaria pronto, então, né? Se a pessoa... Ah, se a pessoa não quiser deixar fininho, já tá pronto. Então eu vou querer experimentar desse jeito pra ver que gosto tá. Botar na... Eu acho que do jeito que você gosta, já estaria pronto. Já estaria pronto, né? Já. Você bate de novo. Aí eu bato de novo, tá? Vou pondo aqui, daqui a pouco eu bato. E aí não sobra nada no fim? Não sobra nada, é o que eu tô falando. Não sobra nada porque aqui é tudo bom. Não tem essas coisas, já sobrou. Não, não, não. Mas tudo vai bater e tudo vai passar na peneira, tudo, né? Tudo vai passar na peneira. Tudo vai passar na peneira. Ai, gente, o cheiro é uma delícia. É, o cheiro é bom, né? Muito bom. Misturados o sal e os temperos, né, e as ervas, é, como que acondiciona isso aí? Como é que você guarda isso aí? Mostra a embalagem que você guarda. Vou pegar atrás de você. Não, tem ali na sua cozinha, tem um lugar que você guarda. Ah, o que eu tô usando dia a dia, é. Eu boto num potinho que fecha bem, ó. Então, a tampa dele fecha muito bem. Então é importante, não dá pra deixar naquele saleiro que fica do lado do fogão aberto, porque senão não pega umidade. Não, tem que ser um potinho que feche muito bem. Porque isso não pode pegar umidade. Não, senão ele vai perder o cheiro e vai tender a estragar também. Sim, né?